Torá Shebichtav. Isso significa a Torá escrita. Tudo aquilo que nós pudemos expor acima. Ou seja, o que é a Torá escrita? Aquilo que originalmente nos foi dado de forma escrita, que isso inclui todo o Tanakh, inclui primeiramente, basicamente, essencialmente, Hamishá Humshei Torá, os cinco livros da Torá, que contém as mitzvot, etc. Isso inclui os livros dos Neviim, dos profetas, e as escritas sagradas dos Ketubim, Teilim, Salmos, Jó, Provérbios, etc. Na realidade, nós tivemos mais profetas. E não é tudo o que foi transmitido aos profetas que foi escrito ou transcrito no Tanakh. Conforme explicam os nossos sábios, apenas aquelas profecias que tinham um valor perene, que se aplicariam para todas as gerações, que tinham um ensinamento que pudesse valer para todas as gerações. Então isso foi escolhido por Deus para que fosse transcrito, para que ficasse escrito para todas as épocas, todas as gerações no Tanakh. Houveram também outros escritos sagrados, outras obras escritas ou com inspiração divina, etc., mas nem tudo foi incorporado no Tanakh. Houveram até discussões entre os nossos sábios se algumas obras deveriam ou não ser incluídas. Havia outras obras que tinham um valor histórico, mas de fato elas não foram incluídas no Tanakh, porque o objetivo do Tanakh não é servir de livro de história, mas, como nós dissemos, a Bíblia é um ensinamento ético, moral e espiritual para todos nós, que se aplica em todas as épocas e em todos os lugares. Portanto, não é apenas algo que tem um valor histórico, documenta fatos, etc. Pode ser importante, mas isso não está no Tanakh. Portanto, tudo aquilo que consta no Tanakh, isso é o que nós convencionamos chamar de Torá escrita. E como nós vamos ver a seguir, que a Torá nos foi dada desde o Monte Sinai por Deus, ou seja, a divindade da Torá, ela inclui duas seções, a Torá escrita e a Torá oral. Isso também é algo básico e fundamental dentro da fé judaica. O que vem a ser, antes de vermos o que é e o que vai se tornar a chamada Torá oral, mas o que vem a ser a Torá escrita é aquilo que nos foi dado por Deus para que fosse escrito exatamente da forma que é. Por isso, por exemplo, no Pentateuco, ou no Sefer Torá sagrado, nós encontramos um fenômeno que, mesmo passados 3.300 anos desde a entrega da Torá, todos os Sefer Torás em todas as partes do mundo, em todas as comunidades, eles são idênticos, eles são iguais. E, de fato, não pode haver variação no texto de uma Torá para outra, não pode haver uma palavra diferente numa Torá que se encontra num Sefer Torá na Austrália em relação ao Sefer Torá no Marrocos, ou um que esteja no Alasca ou na China, para não dizer em Israel. Então todos os Sefer Torás são idênticos e é uma escrita minuciosa e precisa, e essa tradição se manteve de forma inalterada durante todos esses séculos e milênios. E isso tem que ser preservado dessa forma, porque isso é a Torá escrita. Aquilo que nos foi dado para ser escrito, então é escrito exatamente dessa forma, até para evitar deturpações ou interpretações errôneas do texto, etc., ou tendenciosas. Por isso, todos esses livros, mesmo antes de haver computadores e etc., já há muitos séculos atrás, nós sabíamos, e no final de cada livro é dito exatamente, ou no final de cada paraxá, quantas palavras tem cada uma dessas porções, quantas palavras tem e contém cada um dos livros, quantas letras há em cada um dos livros, não só da Torá, dos profetas, das escritas sagradas e assim por diante. Então isso era contado direitinho. Por quê? Porque tudo isso é divino, e quando essa Torá nos foi dada dessa forma, ou seja, de Deus prescreveu que isso fosse transmitido através da escrita, porque aqui a escrita tem que ser minuciosamente exata, totalmente precisa, no seu número de letras, no seu número de palavras, na sua forma de ser escrita e assim por diante. Então tudo isso forma e compõe aquilo que nós chamamos de
Torá escrita, a Torá divina que nos foi dada, nos foi entregue de forma escrita.